Olá pessoal, vamos de mais um vídeo da Deltalia Refrigeração e Elétrica. Dessa vez eu vou estar mostrando para vocês um projeto de instalações de dutos de ar-condicionado. É muito conhecido como ar-condicionado central, né? É o sistema HVAC. Esta foto foi uma das várias fotos que pedimos ao cliente para executarmos o nosso projeto. Essa é a planta baixa e estaremos trabalhando e executando o nosso projeto. Então é primordial ter o máximo de informações para que nós possamos gerar ali um projeto o mais próximo do que o cliente necessita, né? Então a gente pega ali as informações ali, a área que vai ser atendida, a quantidade de pessoas, tudo isso para atender no rigor a NBR, né? As normas sobre esse tipo de instalação. Depois que a gente executa todos os cálculos, tudo certinho, o projeto fica desse jeito. Temos ali os difusores nas posições corretas. Esse cliente pediu em especial o difusor linear. Poderia ser qualquer outro tipo de formato, mas a gente pôs ali conforme o cliente pediu. A gente vai lá, seleciona a máquina que atende o cliente. A gente faz um unifilar, como vocês podem ver aí no vídeo, para que o instalador tenha ali o máximo de controle na sua instalação. Coloquei ali, como sempre é bom, algumas medidas, algumas características da máquina que vai ser instalada. Então olha como é que o projeto ficou. O projeto todo com carimbo, tudo certinho. A gente optou por não botar na escala. E olha aí como é que fica depois de botar. E mostrando para finalizar para vocês mais uma instalação executada pela Deltalia Refrigeração.